Oi, pessoal, tudo na paz? Como vocês estão por aí? Porque aqui nós estamos todos bem, louvado seja Deus. Vocês viram aí? Não mostrei, não gravei lavando roupa, mas lavei bastante roupa. Mostrei um pouquinho ali, estendendo roupas. E não mais para não enrolar, porque tem muita coisa para fazer. Aqui, já estou aqui, descongelando a geladeira, um congelador, né? E vou dar aquela limpada, aquele tapa aqui na geladeira, tá? Mas só, gente, que eu não vou gravar para vocês. Mas eu vou mostrar depois de pronto, tudo limpinho. E eu usei aquela misturinha mágica da água sanitária com detergente de coco. Fica maravilhoso, um brilho espetacular. Sabe aquelas manchinhas de dedos? Então, tira que é uma beleza. Então, pessoal, mais tarde vou fazer um lanche da tarde. Maravilhoso, delicioso. Você já não quer perder, tenho certeza. Então, continua aí no vídeo para você não perder nada. Simbora! Pessoal, já terminei de lavar o banheiro. Esse banheiro aqui é uma porta pro meu quarto e ó, tá desfocando. Uma porta pro meu quarto e a outra lá pra fora. Tá vendo? Olha aqui pra vocês verem. Tá tudo limpinho. Lavei as paredes. Lavei tudo, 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 tudo. Pessoal, eu tava gravando aqui, sabe? A memória do meu telefone acabou. Nossa, mas tá escuro, gente. E a lâmpada que queimou, aí só quando nós for lá na cidade, sabe? Então é isso, gente. O banheiro ficou maravilhoso, cheirosérrimo. Só vou colocar um desinfetante aqui no ralinho. E eu coloco também no cesto, assim, ó. Tá tão escuro lá dentro, sabe? Gente, mas tá uma ventania aqui. Nosso Deus. Parece que vai chover demais. Que? O Pedro quer falar. Fala, Pedro. Fala, pessoal. Olha quem que acabou de acordar, gente. Acabou de acordar, né, Neto? Não é? Pois é. Então fala um oi pro pessoal. Ô, Eduarda. Fala oi. Pessoal, já trabalhei, lavei banheiro, já fiz horrores de coisa, gente, aqui. E lavei a geladeira, o congelador, descongelei tudo. Então, vou mostrar ali pra vocês e vou fazer um lanche, apesar que já não é nem lanche mais, já tá bem à tarde, já é 10 para 5 da tarde. E vou fazer um lanche
porque fica sendo agora para mais tarde e para o café da manhã. Eu ia fazer uma peta de polvilho, um biscoitinho de polvilho, ou tem gente que conhece por outro nome aí, né? Mas eu ia fazer um pão de queijo também, mas como já tá à tarde, eu não vou fazer o pão de queijo por esse motivo. Mas vai ficar aí para uns próximos vlogs, tá bom? Para você ver o pão de queijo delicioso que eu faço, não murcha, fica um espetáculo. Mas hoje vou mostrar para vocês como eu faço a minha peta caseira. Bora lá! Pessoal, bora lá fazer o bolo, gente. Mas primeiro eu vou mostrar a geladeira, como que ficou um espetáculo. Meu filho tinha riscado aqui com lápis, sabe? Riscou aqui. E é desse jeito, gente. Tá limpinho lá por cima, eu quero pôr o forro. Olha pra vocês verem. Que belezura. Tá vendo? Gente, aqui é final de mês e é assim mesmo. Simbora. Tô mostrando, não é pra mostrar minha geladeira. Pra mostrar como que ficou tudo limpinho, maravilhoso. Olha pra isso aqui. Tá vendo? Bem limpinho. Os legumes já está bem pouco, né? Porque, como eu já falei, é no fim do mês. Então, é isso, gente. E aí, o que, que vocês acham? Olha o brilho. Porque essa geladeira é bem velha, mas é aquela misturinha, gente. Então, agora, bora lá fazer o biscoitinho de polvilho. Então, pessoal, eu já comecei aqui a fazer o biscoito de polvilho. Eu coloquei quase a metade de um pacote. É menos da metade. Eu não quis fazer uma quantidade maior, porque agora já tá tarde e rende, mas rende bastante, tá? Aí eu usei aqui 2,5 copos de leite e 1/2 copo de óleo, e sal é a gosto, tá? E quase a metade do polvilho. E o polvilho é azedo, mas eu acredito que dá certo com qualquer polvilho. Inclusive, eu já até escaldei aqui para ir adiantando o processo. Olha aqui para vocês verem. Tá vendo? Já escaldei. Agora, eu vou deixar esfriar, porque demora bastante. Vou colocar essa quantia, como eu já disse. Sal é a gosto. E aí, eu vou amassar. E depois de amassado, se eu achar que tiver sem sal, eu acrescento mais sal. É melhor acrescentar mais do que passar, porque salgado também tudo é ruim, né? Sem sal é ruim e salgado pior ainda, que aí não dá nem pra comer. Agora vou esperar aqui esfriar, né? Essa massa que aqui pro interior nós chamamos de escaldar. E esperar esfriar para depois estar quebrando os ovos. Gente, meu esposo acabou de descascar. Olha aqui para vocês aí. Um coco. Olha que delícia. Estão servidos, pessoal? Eu quero ter água de coco. Eu achei que nem ia ter castanha, sabe? A casca tava verde. Já tá bem endurecida. Pensa numa delícia. A massa já esfriou. Agora eu coloquei 5 ovos aqui. Mas se precisar, eu vou pegar mais. Gente, esses ovos é aqui direto da roça, das minhas galinhas. Isso aqui, olha aqui. A galinha botou, já caiu direitinho. Olha aqui, deu uma amassadinha, mas tá inteirinha. Então, bora ver quantos ovos vai gastar. Eu sempre quebro os ovos em uma vasilha. Como esses ovos aqui é daqui da roça e nós colhemos os ovos todos os dias. Aqui é uma disputa para pegar ovo. Meu esposo, as crianças. Vocês viram aí num vlog aí anterior que ele tá pegando os ovos, disputa. Então, gente, não tem perigo de tá estragado, tá? Agora eu vou continuar quebrando os ovos. Eu vou quebrar aqui 4.
e dá uma mexida aqui para ver a consistência dessa massa. Já vou quebrar o outro aqui que vai ser preciso. Acredito. Olha o tamanho desses ovos. Olha o tamanão. Bem grande, né? Acredito que vai levar mais ovos. Aqui agora, desse jeito aqui, não tem jeito. Tem que amassar na mão. Mas as minhas mãos já está limpinha, higienizada. Os ovos eu lavo todinho pra mim tá guardando, tá? Então, é por isso que a minha mão tá limpinha, limpinha. Eu já guardo na geladeira, higienizo tudinho pra quando for usar, já estar no ponto. Agora que não tem outro jeito. Aqui é com a mão mesmo. Olha como fica uma massa bonita. Olha, bonita, amarelinha. Isso aqui é dos ovos caipira. Olha o ponto da massa. Já foi o suficiente aquele tanto de ovos. Eu gastei só 5. Mas não foi nem meio quilo. Olha aqui pra vocês verem, ó. Ó. Ó, como que tá ficando a massa. Esse é o ponto. Tá bom? Enquanto isso... Que? Não, Neto, não pode não. Enquanto isso, gente... Não, Neto. Não! Enquanto isso, gente, eu já vou colocar meu forno pra... Pedro, já vou colocar o forno pra pré-aquecer em 180 graus. Enquanto isso, eu modelo eles. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Tá vendo esse saquinho? Esse saquinho aqui, ó, é o que eu vou fazer o nosso biscoito. Se você não tiver desse saquinho, você pode usar um saquinho de feijão, desocupa ele e lava, higieniza ele, que tá de bom tamanho. De arroz, qualquer saquinho que você tiver aí, tá? E como eu vou fazer nesse saquinho, mas eu vou cortar o buraquinho bem pequenininho, porque eu gosto que fiquem todos miltinhos, tá bom? Olha o tamanho que eu vou cortar. A minha tesoura aqui, se era cortar, tá bom, né? Porque, pelo amor de Deus. Não, vou ter que cortar com uma faca vergonhosa. Gente, que coisa feia. Mas olha o tamanho do buraquinho. Eu vou cortar aqui direitinho com a faca. Mas eu acho que nem vou poder, porque senão vai ficar grande demais. Aí, ó, tá vendo? Então bora lá modelar o nosso biscoito. Gente, vou colocando uma quantidade de massa. Gente, mas isso aqui rende, que eu vou falar pra vocês. Vocês enjoam de comer biscoitinho. Tá vendo? Agora eu vou modelar. Vou tirar daqui e colocar a forma. Deixa eu ver aqui se tá num ângulo bom. Eu já vou levar pro forno. Bora lá. Pessoal, já tinha colocado para pré-aquecer em 180 graus. Agora já vou colocar aqui no forno e aguardar o resultado. Vocês viram a quantidade de massa? Não gastou nem a metade. Pessoal, olha o tanto de massa e olha aqui para vocês verem. Enjoa de... Ai, enjoa de modelar biscoitinhos. De tanto que rende. É bastante mesmo. Olha como que já está ficando. Olha que belezura. Não tá dando pra ver direito. Já estão quase sequinhos. Vocês lembram o tamaninho? Bem pequenininho. Olha lá pra vocês verem.
Como que tá emendando? E olha o tempo aqui, gente. Nessa parte. Olha o canto dos passarinhos. Que coisa mais linda. Lindo de viver, né? Olha aqui pra vocês verem. Mas tá bonito. Sapatão? Olha aqui pra vocês verem. Já ficaram prontos. Ó. Tá muito quente. Já vou passar ali pra uma vasilha. Pra mim colocar a outra na assadeira. Pessoal, agora eu não lavei a forma. Nessa mesma forma aqui, eu vou fazer de outro jeito pra andar mais rápido. Agora já tá bem pouquinho, eu vou colocar mais maço aqui. Gente, aqueles outros que eu assei, eu dei pra minha irmã levar. É! Não grita não, tô gravando. Uai. Ui. Aí a minha irmã acabou de sair daqui agora. Agora já vou levar pro forno. Olha quanto rende. Gente, dá bolo demais. Pessoal, a forma ficou pronta, já assou, tá vendo? Olha que belezura. Chegar aqui mais pra perto. Gente, sempre eu coloco isso aqui mostrando o tripé. Um pouquinho mais acima aqui pra vocês verem direitinho. Ó. Gente, escuta o barulhinho. Tá quente. Agora eu vou colocar na vasilha pra terminar de assar todos. Tá vendo? Ó, não prego, ó. Os próximos vou deixar mais branquinho. Olha que lindos. Pessoal, olha. Aqui já assou aquela forma. Tá quentinho, quentinho. Olha aqui pra vocês verem, ó. Deixa eu quebrar aqui. Isso aqui tá quente. Deixa eu pegar um mais frio. Escutando o barulhinho, ó. Olha como que fica. Bem crocante mesmo. Gente, façam aí na... Ó. Olha pra vocês verem. Bem crocante, mas crocante mesmo, gente. Mas tá um... Ó. Deixa eu morder aqui pra vocês ouvir o barulhinho, ó. Deu pra ouvir? Olha o tanto que tem aqui ainda. E aquele resto ali. Já vou colocar aqui, gente. E já vou mostrar só depois de pronto, tá bom? Pessoal, já acabei agora de assar todos. Olha quanto deu, gente. Comemos tanto, mas tanto. Então é isso. E tem esse tantão aqui ainda. Passei bolo a tarde toda, rende, né? Então é isso aí. Pessoal, estou aqui comendo biscoito. Gente, esse biscoito vale super a pena. Econômico, rende, mas rende sem contar que se for econômico e não for gostoso, não compensa fazer, né? Eu estou falando por quê? Porque é delicioso, eu amo, amo. Entendeu? Então, façam aí na casa de vocês. E aí, vocês gostaram do vlog? Deixa sugestões de vídeo aí abaixo. O que vocês gostariam de ver aqui no canal, tá bom? Que eu estarei trazendo. Pessoal, vocês gostariam que eu enviasse abraço pra vocês? Deixa aquele comentário aqui que todo final de vídeo eu vou mandar abraço pra todos que deixarem o comentário aí abaixo. Tá bom? Então é isso. Não esquece, deixa o joinha, compartilhe os vídeos, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. Venha fazer parte aqui da nossa família, aqui no, na roça,
tá bom? Então é isso, fiquem todos na paz, um grande beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!